deu uma bronca na imprensa. Isso mesmo. Acompanhe só o que disse o Gabriel Jesus. Demos o que vocês da imprensa não queriam, que eu acho que pela pressão que vocês fazem na gente, parece que a gente tem alguma coisa contra vocês. Cara, porque é complicado, né? Vocês têm que estar do lado da gente, assim como vocês ficam do lado de todas as equipes. Quem é você? Você jogou na onde? Você apareceu aqui nos donos da bola? Tá reclamando da imprensa? Você estava em último colocado quando antes do Rio Claro? Você vem falar da imprensa? Tem que baixar a bola, moleque. Tá pensando que você é o quê? Você fez o gol contra o Rio Claro? Você ficou acho que 8 partidas sem fazer um gol? Eu aqui jamais falei mal de você. Muito pelo contrário. Só falei bem. Agora você vem falar com a imprensa? Que imprensa, rapaz? Você jogou na onde, ó? Que título que você tem na sua carreira? Aonde você acha que você vai chegar desse jeito, ó? Que a imprensa... Tem de novo aí o que ele falou? Que a imprensa é contra o Palmeiras? Vai lá do Paulo Nobre aí. Vai lá do Paulo Nobre aí. Que a imprensa é contra o Palmeiras? Todo mundo é contra o Palmeiras? Vocês em último lugar? Em último lugar no Campeonato Paulista? Vocês em último lugar? Não consegui que ganhar 3 jogos, dois jogos na Libertadores? 2 jogos na Libertadores. 2 jogos na Libertadores? Nós que somos culpados? A gente que faz. A gente que perde gol? A gente que perde pênalti? A gente que racha aí o elenco entre vocês todos? Baixa a bola, moleque! Tá pensando que você jogou na onde, ó? Você joga num grande clube como a Sociedade Esportiva Palmeiras, o time que mais título brasileiro ganhou? Você jogou aonde, rapaz? Vem falar da empresa? Coloca ele de novo, moleque aí! Vamos ver se esse moleque... Quem é você, rapaz, pra falar isso aí da imprensa? Você tem razão. O Gabriel foi muito infeliz. Gabriel... Influenciado, tá, né? Começando. Não deixe de ser influenciado. Fica quieto. Fala do seu gol. Fala da sua passagem pela seleção brasileira. Não entra nessa. Não entra nessa. A imprensa não tem... Não torce pra que a má fase... E quem tá falando é ídolo do Palmeiras, né? Não sou eu, não. Não existe é ídolo do Palmeiras aqui, ó. A imprensa torcendo pra que o Palmeiras vá mal. Isso não existe. A imprensa comenta o que está acontecendo no dia a dia do clube, no rendimento do time nas competições. Ô, Gabriel, fica na tua. Continua fazendo seus gols.